As Chamas de Marco traz um raio de esperança para aqueles que estão virando Oni de Gelo. E nisso já traz o nome deste capítulo, que é A Hora da Reviravolta, As Chamas de Marco Fênix. Então galera, vamos começar a análise do episódio 1012. Você que é novo por aqui, se inscreve no canal. E quem tá aqui já há um tempo, deixa esse likezão pra fortalecer, que esse episódio tá muito bom. Galera, o episódio começa repetindo o final do anterior, que é Yamato explicando como funciona o voo do dragão. Que na verdade os dragões, eles não voam, eles correm pelo ar, se arrastando em nuvens de chamas que eles criam com seus poderes. Porém, Kaido está em um nível tão grande, mas tão grande, que ele não só consegue voar com as nuvens de chamas, como também ele consegue levitar outras coisas. Não coisas muito grandes, mas consegue levitar uma ilha com Onigashima. E o seu objetivo é jogar essa ilha na capital das flores, destruindo assim o país de Wano, que se chamará Nova Onigashima, e dando início a uma nova era, a Era da Violência. Por isso Yamato acabou ficando impossibilitada de fugir daquela ilha, né? Afinal de contas ela já está levitando. Momonosuke ele fica espantado porque ele percebe que Kaido é absurdamente forte por estar conseguindo levantar uma ilha com suas nuvens de chamas. Mas a cena aí já é mudada e agora a gente vê Marco, né? Finalmente Marco apareceu ali para poder ajudar aquela galera que estava se transformando em Oni de Gelo. E no meio da batalha, ele já percebe que várias pessoas estão se transformando. Além de que o Massa, que é amigo do Ryogoro das Flores, que ele estava fazendo todo o possível para não se transformar. Finalmente ele não conseguiu ter mais posse do seu corpo e já está atacando as pessoas à sua volta, os seus aliados. Chopper, ele fala para o pessoal usar as chamas contra o Oni de Gelo, que isso iria retardar a transformação. Porém, a infecção já tinha se espalhado tanto que seria muito complicado achar fontes de chamas para todos. E é neste momento que aparece Marco a Fênix Yoi e ele vem para ajudar a galera. Se é fogo que vocês precisam, então fogo ele traz. Ele já chega disparando uma brasa de chamas em Chopper, que começa a gritar. Ele cai no chão se batendo, dizendo que está quente. Essa parte ficou um pouco hilária, né? Afinal de contas, as chamas de Marco, ela não está quente o suficiente para poder Chopper se queimar gravemente. É só uma brasa morninha ali para aquecer o seu corpo. Só que Chopper cai no chão desesperado, dizendo que tá queimando. Zoro e Brook vendo aquilo, já parte para cima de Marco. Marco voa de perto, sai de perto deles. Opa, vocês são muito esquentadinhos. E nessa que ele sai, Brook tenta ajudar Chopper e percebe que realmente o fogo não está queimando de verdade, como o Chopper estava imaginando. E aí Chopper percebe que aquilo ali que Marco fez foi para ajudá-lo. E aí ele agora vai ter tempo suficiente para poder criar a cura. Até porque o Dr. Miyagi e a enfermeira Tristan aparecem dizendo que eles já estão prontos, que pelo que eu vi ali, né? Eles meio que montaram um laboratório no meio das batalhas, ali no meio da guerra. Em um cantinho ali, eles montaram um laboratório para poder criar a cura. E nesse momento, alguns vão dizendo, eles cercam Dr. Miyagi e a enfermeira Trista. Então o Dr. Miyagi olha pro gelo e fala assim, pinta seca. Agora pinta seca de cedo. Isso era pra direita. Agora isso era pra esquerda. Então Marco, vendo essa técnica linda do Dr. Miyagi, ele então usa um novo golpe parecido, girando muito para a direita e para a esquerda, que é o Abracaxama das Fênix, tocando fogo em todos os Onis que ali se encontravam e abrindo caminho para que Chopper, Miyagi e Tristan vá produzir os antídotos. Nesse momento, quem se levanta? Apu. Nada. Eu quero meu antídoto de volta. Quem entregou para mim? Só que Drake ele aparece e acaba mordendo a Apu, pra deixar claro, né? Ele está transformado em dinossauro. E aí ele morde a Apu e impede que a Apu consiga ir atrás de Chopper. E ainda avisa a Zoro, ó, se você confia em mim, então deixe que eu cuido disso. Até porque Zoro, Robin, Brook, eles queriam impedir que os piratas da fera atacassem Chopper.
Porque mesmo depois de Chopper dizer que ia salvar todos que estavam ali, eles ainda, meio que acreditando, foram ludibriados por Queen. Porque Queen disse que Chopper estava mentindo e não iria salvar a todos. E por isso os Piratas das Feras resolveram atacar Chopper. Mas já que Drake e agora também Ryogoro das Flores e o seu esquadrão ali, né, que era os Yakuza, todos eles vão ajudar a proteger Chopper, Zoro agora, junto com Robin e Brook, pode ir para um lugar que seja mais necessário. Afinal de contas, Marco disse para eles que eles eram fortes o suficiente para não estar ali naquele bando de mané onde todo mundo era fraco. Ele tinha que ir para um local onde tivessem personagens mais fortes para que eles pudessem enfrentar. E então, Marco oferece uma carona para Zoro e fala: rapaz, se você tá afim de morrer, eu te levo lá pra cima, velho. Não, brincadeira. Ele falou que ia levar Zoro lá pra cima porque Zoro tinha que estar no domo para enfrentar Kaido. E então, já que já tinha sido configurado a formação de defesa para que Chopper conseguisse trabalhar, Zoro já se prepara para subir para o domo de Onigashima para finalmente revelar se ele será Zoro, o Matador de Dragão, igual o Deus da Espada, Ryuma, ou se ele será só mais um espadachim comum. E aí, galera? Vocês acham que Zorão tem chance de falar Kaido? E agora vamos para o nosso querido Chapéu de Palha. Luffy está junto com Nimue após Sanji ter abandonado ele. E aí ele está gritando desesperado por Sanji. Sanji, Sanji, onde é que você está? E aí Nimue fala: calma, não se preocupe, Sanji ficou no terceiro andar. Provavelmente ele conseguiu notar a presença de alguém muito forte. E uma conversa muito interessante entre eles, eles falam sobre o haki de observação, o que realmente me deixou curioso. Será que o haki de observação de Sanji é mais forte do que o de Luffy? Porque Luffy fala que ele tem um haki de observação, mas o dele não está tão elevado, e que talvez Sanji tenha sentido a presença de alguém forte no terceiro andar, né? E por isso, dá-se a entender que é o haki de observação de Sanji. Mal sabe eles que Sanji só foi porque ele escutou a voz de uma donzela em perigo. É a voz de todas as damas. E galera, nos últimos episódios, Jinbei falou bastante sobre a questão da autonomia dos Chapéus de Palha, que eles sabem exatamente quando tem que agir sozinho e quando tem que agir com um bando. E é nesse momento que vemos Jinbei aprendendo essa cultura e de quando agir sozinho. Porque no meio do caminho, ele se vê cercado por vários piratas das feras. Então Jinbei fala o seguinte: Luffy, você vai em frente, pode deixar que aqui eu tomo conta. Mas Luffy queria lutar. Jinbei então dá um socão de peixe e derruba vários de uma vez só. E então vem uma introdução épica. Quem acompanha a gente sabe que eu sou muito crítico da Toei, da animação de One Piece, que tá fraco, eu queria que eles passassem pra Ufo Table, que é o que fez Kimetsu no Yaiba. Porém, eu vou dar um abraço pra você. E essa introdução de Who's Who foi muito boa. A introdução de Who's Who foi tão bem feita, a forma que ele aparece se levantando com um tigre acordando, né? Aquele olho piscando. Até parece que ele é uma das calamidades, de tão bem feita que foi a introdução. Eu até ouso dizer que nem a introdução das três calamidades na obra foi tão bem feita, tão impactante quanto a dele. E como você deve saber, em One Piece, nas brigas principais, as pessoas estão sempre em mesmo nível, parecido. Então será que vamos ver o altaneiro com o mesmo nível de Jinbei, o filho do mar? Eu acho meio difícil. Jinbei é muito forte, então agora se configura mais um duelo. Jinbei versus Who's Who. Até porque ele fala para Luffy seguir o seu caminho em direção ao topo do castelo de Onigashima para enfrentar Kaido. Luffy até agora está sem saber que os Bainhas Vermelhas foram derrotados. Eu já imagino a cena, Luffy chegando lá, vendo o Kiko lá com o braço cortado, vendo o Kiemon, todo mundo, os Bainhas tudo ali caído no chão, Luffy enfurecido para enfrentar Kaido. Lembrando que Big Mom também está subindo para o topo do castelo e Zoro parece que vai adiantar o lado dele também, vai pegar essa carona com o Marco aí para poder ir enfrentar Kaido. Eu tô muito empolgado porque se configurou mais uma luta importante, né? Tanto essa de Jinbei versus Who's Who, quanto
a de Frank versus Sasaki, porque é mostrado também que a luta deles dois continua e Sasaki se transforma em um dinossauro. Ele tem a fruta dragão, a Triceratops, e ele se transforma. O Frank Shogun já é bastante grande e o Triceratops acaba ficando ainda maior, e aí começa uma batalha entre eles, e Frank diz que ele vai testar a sua força, já que Sasaki disse que ele é a criatura mais forte, né? Que a transformação dele, o dinossauro dele é o mais forte. Ele se refere ao dinossauro, né? Não a ele. Porque ele sabe, acho que ele sabe muito bem que Kaido é muito mais forte. É um pouquinho mais forte que ele. É um pouquinho, né? Um pouquinho absurdamente. Então, é mais uma luta configurada aí agora. Em Wano, Jinbei versus Ruzu. E Frank continuando a luta dele contra Sasaki. E não podemos esquecer do chapéu de palha mais forte e poderoso, God Usopp, que neste momento está em uma retirada estratégica do combate contra Uchi e Pejuan. Uchi e Pejuan está aí atrás dele. Eles haviam derrotado o Hihimaru, que é o macaco lá vermelho. Porém, Hihimaru é muito determinado. Otama pediu para ele conseguir 3 minutos, e foi isso que ele fez. Ele se levantou e acertou um golpe que uma grande explosão pode ter visto. Um brilho azul foi pro céu de tão poderoso que é Hihimaru. E como você já deve imaginar, a próxima cena é Hihimaru no chão com a espada quebrada, porque ele não tem condições de derrotar nem Uchi nem Pejuan. E ele consegue. E ele consegue os 3 minutos. Esse foi o ponto, né? Porque mostra a Nami e Otama se perguntando ali sobre Hihimaru, será que ele conseguiu escapar? Por mais que ele tenha sido derrotado, mas pelo menos ele conseguiu a meta, né? Que ele tinha que conseguir os 3 minutos. Acho que ninguém imaginava que Hihimaru fosse derrotar Uchi Pejuan. Ia ser muito difícil, uma luta muito complicada pra ele. Afinal de contas, são dois altaneiros extremamente fortes. Apesar disso, se fosse um dos macacos da Lady Mihawk lá, o chefe, eu não acho que Uchi Pejuan já conhece hoje, não. Afinal, os macacos treinaram com Mihawk e Zoro, né? É meio complicado. E ainda mais no anime que botaram aquele macaco lá, que era apelão, que era o líder de todos eles. Yamato não conseguiu fugir com Momo e Shinobu de barco, porque ele estava levitando. Então, ela leva eles para o armazém proibido no domo de Onigashima, e lá dentro havia algo interessante. Havia uma estátua quebrada. Uma estátua que ficava na entrada da ilha e, é claro, representava Kaido. Então, uma coisa eu garanto, para quebrar essa estátua, tem que ser muito corajoso. A questão é, quem quebrou a estátua? Rapaz, é mostrado o homem misterioso, o cara do punho de fogo. Eis, ele foi quem quebrou essa estátua. Yamato disse que era um amigo dela e que ele tinha ido para derrotar Kaido. Rapaz, esse não é brinquedo não, o que me criou uma teoria. Será que depois que esse quebrou a estátua, teve algum problema lá, algum embate, ele conseguiu fugir da ilha e Kaido fez alguma promessa para poder matá-lo? E por isso que quando esse estava aprisionado, Kaido queria ir para lá para poder matar esse? Afinal de contas, Big Mom viajou várias léguas, né, para poder chegar até o Wano para matar Luffy, sabendo que Luffy iria enfrentar Kaido e que o próprio Kaido poderia fazer isso. O próprio Kaido poderia matar Luffy. Então, pode ser uma questão de honra. Tipo, depois que Ace quebrou a estátua, pode ter feito um salseiro ali em um ano. Kaido falou assim, não vou deixar a Maria matar ele, não. Eu prometi que eu ia matar ele, então eu vou lá pra matar ele. E isso me criou essa dúvida. Será que foi isso que aconteceu? Ou será que Ace pegou Yamato e Kaido era o sogrão e viraram amigo? Pois é, galera. E nisso aí tem muitas teorias. Uma delas é que Kaido, na época de Battle Ford, ele foi atrás de Ace, porque talvez Ace fosse Joy Boy. Porém, isso ia puxar outra teoria, que na verdade Shanks impediu Kaido de ir salvar Ace, ajudar a Barba Branca, porque Shanks é um vilão, ou é aliado à Marinha, ou um terribito. E por isso, ele queria impedir que Kaido fosse ajudar Barra Branca. E também puxa mais uma teoria de que Shanks achou que se Kaido se juntasse a Barra Branca, poderia destruir a Marinha
e acabar com o equilíbrio do mundo. E é sério, eu poderia falar, e isso tem uma teoria mais 20 vezes seguida e deixar tudo aí, mas a gente vai segurar porque é muita teoria, muita teoria. E pra mim, com esse flashback, a teoria de que ele queria mesmo ou salvar o Jiro ou bater em Ace por ter ido lá virar no Jiro e ir embora. Mas como eu falei, é teoria. O bom é o seguinte, que no próximo episódio a gente vai ter uma noção maior do que vai acontecer. Afinal de contas, o próximo episódio vai ser o passado de Yamato, o homem que quer a cabeça de um imperador. Então já vai mostrar um pouquinho ali da história de Ace, o que é que ele foi fazer em um ano. E isso aí é um ponto legal para vocês não só assistirem o próximo episódio, quanto também assistir a nossa análise aqui também. Vou te falar, isso é corajoso, viu? Isso é corajoso. Foi atrás de Kaido, foi atrás de Barba Negra, foi atrás de Barba Branca, levou o pau dos três, mas pelo menos é corajoso. E para vocês que ficou até aqui, vamos passar uma curiosidade. As chamas de Marco a Fênix, ela não queima. As propriedades da chama azul são apenas curativas. E isso foi dito pelo próprio Oda ao responder um fã que perguntou se havia diferença entre as chamas de Ace e as chamas de Marco. E Oda falou que Marco é uma voa mística. Diferente de Ace, que não tem o corpo físico, é de fogo, Marco já tem o corpo físico e sofre dano. Porém, como ele tem as chamas da ressurreição, ele se regenera. Tem um limite, essa regeneração, apesar de ser bem alto. E claro, ele pode usar essas gemas para curar as pessoas, inclusive pode curar algumas enfermidades, o que faz dele um ótimo doutor. Vamos ver agora Chopper Doutor e Marco Doutor contra Queen, que é um meio doutor. Mas galera, se vocês gostaram do vídeo, não vão perder o próximo episódio e também não vai perder a próxima análise. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa esse likezão para fortalecer. É vocês que nos mantêm no foco aqui para continuar criando os conteúdos. Ficamos por aqui. Um abraço e fica com Deus.